Thank you.
Thank you.
Mais cima, mais cima! Mostra!
só o contrário. Na casa do Brasil é mesmo. Eu pergunto ao marido se ele quer o café de tudo. Não, não. Opa, que é que é, olha. Há outros trabalhos que são feitos depois. Agora miúdos, confiantes, bora! Já fez que não é para o barco. Mas é o capítulo virtual.